malta que traz os carros, quem vê os vídeos pensa assim, aquele maluco ainda sei vai estragar o carro do pessoal, mas o pessoal quer é que eu ande assim. Hoje vamos andar num Honda Vitec, Vitor Vitec, que basicamente está básico, não tem nada, nem de estética, nem de interiores, está muito fraquinho nesse nível, só tem aqui uma mecânica com internos com alguns nervos. Fiquem por aí, subscrevam. Eu vou aqui puxar, podemos puxar só uma segunda. Só para dar gás, então. Só para dar gás. Vamos aqui puxar uma segunda. Vitec. Rotação. Nunca mais acaba. Ó, continua, isto é tipo... Peça Fórmula 1, é mesmo a onda. Vá, fiquem por aí que a gente já vos diz o que é que... A gente não, eu. Já vos diz o que é que aqui o EK Sleeper tem. Vai, até já! Então, temos aqui um EK4, VTI de origem, não há cá desses swaps. Não há swaps, é um B16A2 de fábrica. Exatamente. Isto é de que ano? É de 96. Então é mesmo dos primeiros? É dos primeiros, exatamente. EK4. A malta que tenta sempre comparar o EK4 ao EG9, assim, pontos rápidos, diferentes, de um do outro. Este carro nota-se muito mais, é muito mais insonorizado. Os interiores são muito mais confortáveis que os EGs, isto, atenção, na minha opinião, que eu para já tive os dois. Uhum. Eu já tive 3 EG9s e 3 EK's, portanto, os interiores do EK são muito mais robustos, o carro é muito mais carro. Em termos de ruído, faz ruído, que é um Honda, e o Honda, que é Honda, faz ruído, mas faz muito menos que os EGs. E eu noto o chassi do EK4 mais plantado. Uhum. Acho o carro um bocadinho mais sólido, essa é a palavra certa, um bocado mais sólido. Mas, diz-me lá, tu estética, nada. Nada, nada. De origem, nem rebaixado, nem pneus curtos, nem nada. É mesmo para o pessoal, aqui vem o 1500 e depois toma lá morangos. Não, só tens barulho ele faz, barulho. Mas já me estás a avisar que a suspensão é de origem. É de origem. Isto parece seja... um barco, isto vai... Yeah. É o power slide, é para o drift. Bora! Ai, é maluco, a gente parece que vai de carrossel, maluco. É velocidade, vai de lado, isto é tudo o que o gajo pode querer. Não, meu. Eu também gostava de ter os travões, pronto, isso também não, queria. Olha lá. Mas... É que isto inclina-se, foste traseira, aceleras foste frente. É tudo! Está maluco! Estás a controlar a traseira, bora, agora controlar a frente, agora em direito ao carro. Olha lá. É mesmo isto. Mas não é fixe, não vais no power slide, não vais. Parece mais. É o kit tunha! Vais mesmo. Olha, posso-lhe sair de primeira? Então, isso. Tu és daquele gajo que quer que eu faça o vídeo mesmo no aço, não é? Claro, então. Bora, vamos embora. Eu posso lhe dar à vontade? À vontade, é como se fosse o teu. É assim. Bora!
Assim é como se fosse o meu. Então ainda podes fazer mais. É quando corta, está é, bom, bora, mete outra. Epá, agora aqui vou ter que travar. Vai, trava, isto trava. Curva, isto não curva, meu. Isto não curva, meu. Já temos os dois família, pronto. Não, meu, este carro, pá, malta. Este gajo é muito nervoso, quer é que eu dê gás, mas traz-me um carro que não trava e não curva. Espera aí! Epá, isto é assim, o budget deu para duas coisas. Foi para o carro e para o som. Opções, olha, só apanha material. Vamos lá começar. De som, tu gostas de som? O que é que ele tem de som? Ah, ele de som tem dois amplificadores da MTX, dois para baixo, tem o subwoofer grande, depois tenho duas cunas a fazer médios e baixos, e depois tenho outro para as cunas, digamos, de interiores. Sim, és um gajo que gosta de som na caixa. É, mas a gente aqui não pode usar som, porque senão o YouTube, dá-nos um grande strike. Não há caça para ninguém, mas mas tu gostas de mecânica? Gosto de mecânica. Então, olha, vou só abrir aqui pisca, ligar o VTEC e ultrapassar na segurança. Isto faz mesmo rotação à marcha. O budget só deu para material e som. Já há muito tempo que não andava num carro que passasse as 9 mil. Já há muito tempo mesmo. E então, um carro que passasse as 9 mil sem travão e suspensão não pareste. Um carro que passa as 9 mil. É para homens, é para macho. É para macho. Malta da margem sul é assim. Aqui nós é macho. Olha, diz-me lá, de mecânica o que é que isto tem? Então, isto também de mecânica está muito básico. O carro já tem alguns quilómetros. Não, está já... básico. Então estás a dizer que isto tem pistões e tudo, já não é básico. Isto para mim é básico. Ah, um gajo com turbo, a partir dos 500, a partir dos 500 é que é uma preparação. É uma preparação, isto é bricolagem, isto é o fim de semana. É bricolagem. Então diz-me lá, mecânica, é vamos assim, por o pontos. O motor já não é de origem, o motor foi comprado e foi todo refeito, material todo, segmentos, capas de biela, tudo. Mas de origem partiu, foi? Não, mas já... Já estava cansado. Estava cansado, é isso mesmo, e já tinha muitas então, babas. Então, capas de biela? Capas de biela, segmentos, tudo novo. O motor diz que está novo, literalmente tudo novo, capas de biela, capas de cambote, tudo já pantuado. Sim, mas os pistões foram os originais? Não, os pistões foram os do B18, comprei em segunda mão. Ah, sim, já foste buscar aqui um bocadinho mais de quadrada. Exatamente. O bloco também foi faceado, que é, pronto, sentes mais um bocadinho de força em baixas, já sabe que são, sim. Que eu lancei de baixas as ondas, não, sim, não é o forte. Mas tu tens ainda, a linha de escape não está ainda aquela coisa. A linha de escape é uma aldrabiça, bem dizer porquê. Porque a linha de escape está cá tudo. Está cá catalisador, está a panela do meio e está a panela final. Só que depois, entre as panelas e o catalisador, a tubagem foi cortada. Ou seja, em vez de ter a tubagem de origem, levou uma tubagem de 65. Isto para quê? Ou seja, caga aperta, está assim. Basicamente. Mas isto para quê? Porque assim faz um barulho mais bonito e se a polícia me vier chatear, não, linha de escape está de origem. Isto vai levar é uma catevolve e está a andar de moto, uma catevolve mesmo ali à frente e é mesmo... mesmo no coletor. Quase como os gajos da RPM, metendo a catevolve a sair para cima e a dar raters ali por cima. Vamos aventurar mais um bocadinho a curvar? Bora! Agarre-se! Mais uma volta! Isto está tão carrossel, mano! Mas não sei, tu não gostas aí da emoção do kit? É pá, não, meu. Ah, não gosto, não gosto. Não gosto de um carro que canta, tráfico e curva. Tens razão no que estás a dizer. Eu quando peguei nisto, eu assustei muito. Porque
tenho um 6L e aquela porcaria está colada ao chão e aquela merda curva para caraças. E eu quando peguei nisto, foda-se, isto não curva nada. Um grande carrossel. Isto depois ainda por cima tem a banheira, tem a porta bagagem. Não há nada a fazer. Olha, mas continuando, tens os pistões. Exato. Do B18 e de cabeça. O que é cabeça que ele tem? Está tudo de origem. Não tens bolas de válvula? Ah, pera, esquece. Está, eu quero dizer que eu já sei mais que tu. Sabes, esquece. Eu digo que está tudo de origem, não está nada tudo de origem. Ah, então o que é que a cabeça tem? Estava a pensar, sabes, para mim está de origem mais no sentido mecânico de ser ali maquinada, para ir à admissão e tudo mais. De cabeça, o que ele tem também é muito básico, é mola dupla para cima. Que é para aguentar. Para aguentar aí, bum, bum, bum. Para aguentar a rotação. Tem os vedantes de válvulas e mais nada. Mais nada. Tens KPN de caixa? KPN de caixa? Claro, isso nem preciso me perguntar. Não é preciso, é. A gente tem. E puxado ao para-choques? Não. Não tenho. Nem puxado ao para-choques. Nem puxado ao para-choques. Mas olha, a caixa está cortada, mas não pus a tubo. Digo-te já, que a linha de escape a prender, cá a admissão sem puxada. O cara mesmo assim não anda nada mal. Não anda nada mal. Isto mexe bem. Sabes que isto, as eletrónicas, é bum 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 bum. Está bem, ele tem eletrónica e tal, mas pá, estás-lhe a prender a reida. Exato, um gajo que é cagado. Estás-lhe a tapar a boca, viu não ter ar. Mesmo assim o gajo, eu vou, caralho. Não consegues milagres, mas mesmo assim o que é que... Não, o gajo tem emoção, o gajo mexe. Material para pôr nisto, tenho um amigo meu que tem coletores 421 em inox, tenho as camas do B18C6, só que eu não sei muito bem o que é que vou fazer ao carro, porque este carro não é só meu, comprei isto tipo em sociedade, comprei com um amigo meu. É meias. E já percebi que meias é só para os pés. Pois, isto é, pá, cada um gajo tem que respeitar, é mesmo assim, um tem uma ideia, outro tem outra. Outro tem outra, é mesmo assim, o carro é dos dois. Melhor é não fazer nada e andar a moer. É isso, é, olha. Melhor não fazer nada e andar agora, a moer. Agora, vai, anda, e quando estourar, estourou. De eletrónica, tens aquele mapa típico, rotação, barulho, portes, e tiros e bora! Tiros e coisas, e basta cagar quantos cavalos tens. Isto é para um gajo ir curtir ao fim de semana. Porque não sabes quantos cavalos tens. Não tens, depois as minhas estimativas ele deve estar a fazer entre 175... Ah, é de estimativa assim, isto. É de estimativa. É. Assim, já o vento, o vento aqui, o quadrante. Para... Olha, dou-lhe. Olha, então, Yuri, já é a décima vez que te disse isto, é que é prego. Depois paramos jovem nas bombas da gasolina, vida daqui para casa. Aí está onde andas a comer rotação, hein? Olha para este barulhinho. E olha para este barulhinho, é qualquer coisa, não é? Este barulhinho é qualquer coisa. É qualquer coisa. Não, barulhinho. Resumindo, não tem mais nada. Nada! Interior, o que é que ele tem? Tem um volante do EP3 e tem. O EP3? Type-R e tem a short shift da Skunk 2. Pronto. Tem aqui a manete da Skunk 2 e tem também a short shift. Exatamente. Não é só a manete. Não, é o short shift mesmo. A caixa é estilo. Notas que é quase. Não, ela é curtinha, mas eu estou habituado porque os meus motores todos tiveram short shift. É tudo com short shift. Eu não estou habituado de outra maneira. É quando peguei nisso, esta porcaria. Parece que está 1:30. É mesmo. 1:30, 12:30. Um gajo até pensa, foda-se, mas será que pus BMW? Dança ou que isto vai ficar aqui a arranhar tudo? Ainda a nível de interiores, o teu ainda é o EK que tem o PEL. Tem pele, já tem um pontozinho mais. O resto é rádio. Rádio. AC. Rádio, tu gostas de som na caixa? Isto é à margem sul, ó. É à margem sul, braço de fora. É braço de fora, vem para mais. Salve, se passaste por alguma gaja. É, bem, como é, bem. Nada a acrescentar, foi um projeto low cost, a bem dizer, não é? É humilde. É um projeto humilde, foi feito para curtir, a gente fez o vídeo a curtir,
que é que ele conta mais? Conta aqui com os pedais. Sei que é esse. É, é Spark para a gente fazer o punta-tacão. É para fazer pandeiro. Isso é só para dizer que tenho os pedais da Spark. Não é mais nada. Não é para mais nada. Malta, não há assim mais nada a acrescentar. Acho que foi um vídeo divertido. O carro não tem nenhum cavalos espampanantes, mas... É isto. É isto. Deu para curtir, olha. Fiquem bem. Fetec. E a gente anda nesta vida. Ora! Bora! Subscrevam, partilhem. Olha! Gás! Gás! Força! Ficaram até ao fim, vamos lá ver como é que arrancou a capa. Gás, vão descontrolar, bum, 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 e depois chega. Pois chega, agora temos que dar a rotação, não é? É, rotação nisso e bora. Os pneus são novos. Agarra mesmo com os pneus. Agarra e bora. A rotação é que é uma coisa impressionante, é muito louco. Gás! Gás! Feito, malta! Força aí, pessoal, não se esqueçam de subscrever, like, essas coisas todas! Olha o meu assistente! Espetáculo!